Mas o Nietzsche, né, ele, em todo o seu método, né, genealógico, ele vai querer, né, encontrar a origem da má consciência, ou seja, a má consciência no seu primeiro aspecto, não como sentimento de culpa, né, já que isso já é o segundo aspecto da má consciência, onde entra aqui, sobretudo, a interpretação do sacerdote cristão. Mas da onde ela surgiu? A má consciência. Qual a origem dela? Né? Então, o método genealógico leva Nietzsche à origem da má consciência. Para a gente poder começar a entender, já que ele desenvolve isso profundamente na segunda dissertação do livro, é necessário a gente passar antes por um período da humanidade onde não havia a má consciência. Então, essa genealogia da má consciência em Nietzsche vai levá-lo necessariamente ao mais longo período da humanidade, que é a pré-história da humanidade. Então Nietzsche vai dizer que a partir lá então dessas comunidades tribais dos primórdios originários, né, da humanidade, lá havia a cultura cuja moral daquela cultura tinha como tarefa inicial produzir nos indivíduos uma memória para que esses indivíduos pudessem agir conforme os costumes e as tradições de uma determinada comunidade. Então vejam só, então ele vai se dirigir as comunidades tribais lá da pré-história e vai dizer o seguinte: existia lá a tarefa da cultura, né? Onde havia o que ele chamou de moralidade do costume, onde, primeiramente, todo indivíduo numa comunidade tribal lá na pré-história tinha que se tornar constante, confiável, igual entre iguais. Ou, se a gente quiser aqui falar de outro jeito, né? Não pensar em si mesmo, né? Não olhar para o seu próprio umbigo, né? Como a gente costuma dizer por aí. Certo? Era necessário o quê? Fazer esses indivíduos, primeiramente, agirem conforme as tradições, os costumes de uma determinada comunidade. Aí que entra o sujeito ser igual entre iguais, né? Aí entraria, né, uma outra noção de igualdade aqui, né? Ou seja, uma igualdade no sentido de que todo mundo ali vai ter que agir conforme os costumes e as tradições daquela comunidade. Mas isso era possível por meio de uma mnemotécnica, ou seja, por meio de uma produção de uma memória. Uma memória que permitia, né, que aqueles indivíduos não quebrassem a palavra, cumprisse a palavra, agindo, né, conforme os costumes e as tradições. Enfim, então havia necessariamente uma mnemotécnica para tornar os indivíduos lá constantes, confiáveis, iguais entre iguais. Ou seja, que não vão quebrar a palavra. Só que essa mnemotécnica, ela envolvia necessariamente atos de violência. Então, a produção de uma memória nos indivíduos, lá na pré-história, ela corria por algo que pode ser estranho para a gente hoje, né? Nós civilizados aqui, entre aspas, né? Do século XXI, né? Isso ocorria por meio de atos de violência, ou seja, por meio de rituais que o Nietzsche chamou de crueldade. Então, todos os indivíduos, eles passavam por um ritual violento, né? Ou seja, um ritual de crueldade. Ou seja, todos os indivíduos eram castigados. Mas é o Nietzsche, ele enfatiza. Esses castigos
não eram realizados por uma vingança ressentida. Lá ele não vai encontrar, na pré-história, na cultura, lá na pré-história, nessa moralidade do costume, ele não vai encontrar um sentido do castigo ressentido, vingativo. Ele não encontrou isso. Porque, para Nietzsche, todo indivíduo numa comunidade tribal, na pré-história, ele era primeiramente um devedor. Aí você tem a comunidade, que é aqui o credor, certo? O que que vai acontecer? Para poder haver a produção por parte daquela comunidade, de um indivíduo que vai manter a palavra, ou seja, que vai agir conforme os costumes e as tradições, ele vai ter que ser produzido nele, né? Vai ter que ser produzido nesse indivíduo uma memória, e essa memória é produzida por um ritual de crueldade, por um ato violento. O sujeito era marcado lá no seu corpo, certo? E isso não era realizado por vingança ressentida, porque o sujeito ele era um devedor. Então ele paga a dívida ao ser marcado por um ritual de crueldade, ou seja, ele paga a dívida quando ele passa agora a ter essa memória que vai permitir que ele passe a agir conforme os costumes e as tradições. E Nietzsche enfatiza isso, né? Como não era um sentido ressentido do castigo, esses rituais de crueldade eram acompanhados de festas, de alegrias. Havia uma alegria do coletivo, porque estava se produzindo ali um ritual de crueldade, mais um aliado, mais alguém, né? Mais uma pessoa, enfim, um indivíduo, que vai manter, né, aquela comunidade forte. Ou seja, vai produzir um indivíduo forte. Essa que é a observação do Nietzsche. Então, é aquele indivíduo, ele vai passar agora a ter o direito de usufruir dos benefícios da comunidade. Porque ele se tornou forte. Ele passou por um ritual de crueldade. Ele provou a sua força. Então, ele tem o direito agora de usufruir, né, dos benefícios daquela comunidade. Então, ele pagou a dívida dele aqui. É uma dívida, portanto, finita. Agora, alguém, por exemplo, pode quebrar a palavra, pode não agir conforme os costumes e as tradições. O que que vai acontecer? Novamente, castigo nesse indivíduo. Ele causou um dano coletivo. Por quê? Porque ele deixou de agir conforme os costumes e as tradições. Porque, por exemplo, você tem nos rituais de crueldade ali, um indivíduo que passa a se tornar um guerreiro ou um caçador. Agora ele se tornou um caçador, porque ele passou por um ritual de crueldade. Provou que ele é forte para ser um guerreiro, para ser um caçador, enfim. Certo? Se depois, né, ele deixar de agir como um guerreiro, um caçador, né, isso causa um dano ao coletivo, né? Que é ele que vai trazer o alimento lá para aquela comunidade. O que que vai acontecer? Vai haver um castigo ressentido? Uma vingança ressentida? Não, não vai existir isso. Ele vai novamente passar por um ritual de crueldade para poder pagar a dívida dele. A memória não foi suficientemente produzida nele, então ele vai ter que passar por um novo ritual de crueldade. Certo? Então, existe essa relação que Nietzsche destaca na segunda dissertação, né, entre o dano e a dor, né? Ou seja, uma equivalência entre o dano, né, esse sujeito, por exemplo, deixou de agir conforme os costumes, né, então ele causou um dano ao coletivo, mas há uma equivalência entre esse dano e a dor sofrida. Ele vai sofrer uma dor. Certo? Para produzir a memória nele, né?
E como Nietzsche enfatiza, né, isso é acompanhado de uma alegria do coletivo. Então, há festas que acontecem nesses rituais de crueldade, como acabei de dizer, né, é mais um aliado que vai fortalecer aquela comunidade. Então, que a importância é destacado ainda, segundo o raciocínio do Nietzsche, é que nesses rituais de crueldade, além de não haver um sentido vingativo por parte da comunidade, também não haverá a produção nesse que sofre o castigo do sentimento de culpa. Muito interessante isso. Então, esse indivíduo que é marcado na sua pele de uma maneira violenta, em nenhum momento, diz o Nietzsche, ele vai se sentir culpado. E se ele se sentisse culpado, né, ele poderia baixar a cabeça, né, e se arrepender, enfim. E, no entanto, não é isso que acontece. Diz o Nietzsche, esse castigo, né, vai torná-lo forte, vai endurecê-lo, vai, como Deleuze, né, chega a também a comentar, né, esse momento da obra Nietzscheana, vai haver um adestramento das forças reativas. As forças reativas serão adestradas agora. Então é isso que o castigo lá produzia. Produzia justamente um indivíduo que não desenvolvia a culpa, pelo contrário, né? Ele se sentia forte e duro. Então, Nietzsche, ele faz uma crítica a um teórico contemporâneo do Nietzsche, chamado Durin. Ele destaca isso na segunda dissertação do livro Gênero da Moral, né? Que escreveu um livro que Nietzsche chegou a ler, né? A ter contato, onde o Durin dizia que a origem da justiça vem do ressentimento. Aí o Nietzsche vai dizer o seguinte: não. O último estágio do desenvolvimento da justiça é este, dos afetos do ressentimento, das forças reativas, que é a justiça que a gente conhece hoje. Essa justiça que nós conhecemos hoje, ela só é, na verdade, um resultado aí já de muito tempo, de uma justiça que não nasceu do ressentimento. A origem da justiça não é o ressentimento, não são as forças reativas que deram origem ao ressentimento, ao contrário do Durin. Certo? Nietzsche vai dizer, não, na verdade, o último terreno, né, do sentimento de justiça é este, do rancor, do ódio, do ressentimento. É o último terreno. Na verdade, a origem da justiça, ela é dos afetos ou forças, né, ativas, dos sentimentos ativos, do crescimento de potência. Essa é a origem da justiça, diz o Nietzsche, por meio da genealogia da moral, certo? Justamente como vocês estão percebendo. Por quê? Porque um causador de danos, ele não é um mal, ele não é um monstro, certo? É que nele não foi suficientemente produzida a memória. Ele não adestrou suficientemente as suas forças reativas. Então, o que que vai acontecer, diz o Nietzsche? Não somente não haverá o sentimento de culpa nesse que sofre o castigo, mas nele mesmo serão adestradas essas forças reativas que justamente são a condição, quando elas são dominantes, né, em nós, para que haja o ressentimento. Aí, de novo, a gente volta para a fisiologia. Porque em razão de uma desagregação fisiológica, como nós vimos no início do curso, há um domínio em nós dos impulsos reativos. Aí, facilmente, cola em nós o ressentimento. Aí eu vou gritar por justiça, certo? Porque algo deu errado.
No caso agora, desde que isso se tornou forte por meio do ritual de crueldade, essas forças reativas são adestradas. Então ele mantém afastado dele mesmo o ressentimento. Tudo isso em razão da justiça primitiva. Isso é muito importante, que a gente não tem a menor ideia, né, do que é isso hoje, já que a gente só associa a justiça como Dürer fez, né? E que o Nietzsche criticou lá na Genealogia da Moral, né? Porque para o Dürer, a origem da justiça vem o quê? Vem do ressentimento. Vem, de um impulso reativo a partir de uma agressão sofrida. Então, eu sofri um dano ou sofri uma agressão, certo? O que vai acontecer? Eu vou me vingar. Então, isso seria, segundo Dürer, a origem da justiça. Vem da vingança. Sofri um dano, uma agressão, eu vou reagir. Eu vou me vingar. Pronto, aí entra a justiça. É o que a gente vê em todo lugar aí. Certo? E tem desdobramentos disso, né? E veremos esses desdobramentos na próxima aula com relação à necessidade da nossa cultura, né? Não a da pré-história, a nossa cultura, essa onde a moral é cristã, né? De domesticar todo mundo, né? Tornar todo mundo bom, dócil, domesticado. Aí vai haver uma justiça a serviço disso. Isso veremos melhor na próxima aula, certo? É o Nietzsche fazer o seguinte: isso que o Dürer disse, na verdade, essa tese dele, na verdade, ela só atesta, né, um modo ressentido de agir, de pensar, de teorizar. Né? Você vai teorizar o direito a partir do ressentimento, a partir do indivíduo enfraquecido psicofisiologicamente. Aí, quando ele vai para a sociologia, para a biologia, né, também ele vai encontrar isso. É sempre olhar já a partir do modo decadente de existir. E aí a genealogia nos mostra exatamente que não, não é a origem da justiça a vingança. Pelo contrário, ela vem das forças ativas. Certo? Enfim, então a gente vai entender isso ainda melhor ainda, essas ideias muito importantes que o Nietzsche trouxe lá na segunda dissertação do livro, porque haverá nessa atividade da cultura na pré-história, onde entra essa moralidade do costume, haverá uma tarefa tardia dessa cultura. Então, existe a tarefa inicial, que é tornar todo mundo constante, confiável, igual entre iguais, né? Mas existe a tarefa tardia dessa cultura, que é o surgimento do indivíduo soberano ou do gênio, que vai apontar para uma outra cultura. Certo? E é isso que veremos um pouco mais adiante. Então, vou fechar essa primeira parte da aula com as citações que todo mundo já sabe. Estão no link que está na descrição do vídeo. Então, quem quiser acompanhar durante os meus comentários, né, é só clicar aí no link que vai dar na página, onde tem as citações, com inclusive aqui a seção, né, lá da segunda citação do livro. São todas essas citações, né, lá da segunda citação do livro Genealogia da Moral. Aí tem lá as seções, né? O livro é dividido em seções, né? Então diz lá o Nietzsche, lá na seção 2, né, da segunda citação. Ele diz o seguinte: a tarefa de criar um animal capaz de fazer promessas, já percebemos, traz consigo como condição e preparação a tarefa mais imediata de tornar o homem, até certo ponto necessário, uniforme, igual entre iguais, constante e, portanto, confiável. O imenso trabalho daquilo que denominei moralidade do costume, conforme Aurora 9, 14 e 16, né, que são os aforismos lá do livro Aurora, o autêntico trabalho do homem em si próprio, durante o período mais longo da sua existência,
Todo esse trabalho pré-histórico encontra nisto seu sentido, sua justificação, não obstante o que nele também haja de tirania, dureza, estupidez e idiotismo. Com a ajuda da moralidade do costume e da camisa de força social, o homem foi realmente tornado confiável. O que ele diz aqui? Então, ele está falando sobre a tarefa imediata da cultura na pré-história. Existe a tardia, que eu vou falar mais adiante, na parte 3 da aula. Então, ele diz o seguinte aqui. A tarefa de criar um animal capaz de fazer promessas, um animal humano, né, já percebemos, traz consigo, como condição e preparação, a tarefa mais imediata de tornar o homem, até certo ponto, necessário, uniforme, igual entre iguais, constante e, portanto, confiável. Ou seja, para ele poder ser capaz de agir conforme os costumes, ele vai ter que ser tornado, esse ser humano, igual entre iguais, constante e, portanto, confiável. Então, você vai confiar lá no caçador, você vai confiar no chefe, enfim. O imenso trabalho daquilo que denominei moralidade do costume, ele cita aqui três aforismos do livro Aurora, né? O autêntico trabalho do homem em si próprio, durante o período mais longo da sua existência, então, durante o período mais longo da existência humana, né, a pré-história, nesse período teve esse trabalho do humano sobre o próprio humano, produzindo uma memória no próprio ser humano. Certo? Todo mundo vai ter que ter a produção dessa memória, ou seja, ser capaz de prometer, agir conforme os costumes, isso de modo imediato. Então ele diz, o autêntico trabalho do homem em si próprio durante o período mais longo da sua existência, todo esse trabalho pré-histórico encontra nisto seu sentido, sua justificação, não obstante o que nele também haja de tirania, dureza, estupidez e idiotismo. Então a gente, né, pode olhar para essa cultura, né, já que ainda há resquícios, né, de algo, né, dessa cultura, olhar e dizer o seguinte, nossa, como isso é estúpido, né? Como isso é tirano, né? Mas isso é o nosso olhar, né? Então a gente vai olhar para isso e vai dizer assim, né, a tirania, a estupidez ali, né? Pelo nosso olhar, claro, né? Mas aquilo tem todo um sentido ativo, né, de fortalecimento daquela cultura, né? Ele diz, com a ajuda da moralidade do costume e da camisa de força social, né, camisa de força social, justamente porque todo mundo já é devedor, né, então todo mundo vai ser marcado, né, e isso então faz exatamente que cada um possa usufruir dos benefícios de viver naquela comunidade. Os indivíduos querem pertencer àquela comunidade, né? Então eles querem provar que eles são fortes. Os homens, as mulheres, ou os jovens, né? Homens e mulheres jovens, né? Que querem pertencer àquela comunidade. Como falei, né, no final da aula eu vou mostrar alguns trechinhos de alguns vídeos que mostram exatamente isso. São vídeos que estão no YouTube, inclusive, né? Diz lá, então, o Nietzsche, com a ajuda da moralidade do costume e da camisa de força social, o homem foi realmente tornado confiável. Pergunta-se mais uma vez, em que medida pode o sofrimento ser compensação para a dívida? Na medida em que fazer sofrer era altamente gratificante, na medida em que o prejudicado trocava o dano e o desprazer pelo dano, por um extraordinário contra-prazer. Causar o sofrer uma verdadeira festa, algo, como disse,
que era tanto mais valioso quanto mais contradizia o posto e a posição social do credor. Isto eu ofereço como uma suposição, pois é difícil sondar o fundo dessas coisas subterrâneas, além de ser doloroso. E quem aqui introduz toscamente o conceito de vingança, obscurece e cobre a visão em vez de facilitá-la. Sem crueldade não há festa. É o que ensina a mais antiga e mais longa história do homem. E no castigo também há muito de festivo, né? Tudo isso, para os nossos olhos, é muito estranho, certo? Mas como falei, se você vai lá na etnologia, é exatamente isso que os etnólogos nos atestam. Então, relendo, diz lá o Nietzsche. Pergunta-se mais uma vez. Em que medida pode o sofrimento ser compensação para, entre aspas, dívida? Porque vai haver, diz o Nietzsche, uma equivalência entre o dano causado e a dor, né? Então, ele causou um dano, então ele vai sofrer uma dor. E, por sua vez, essa dor ela vai ser prazerosa, né, para aquela comunidade. É o que ele diz na sequência aqui. Ele diz assim, na medida em que fazer sofrer era altamente gratificante. De novo, então isso seria por vingança ressentida? Ele fez isso com alguém, né, e por consequência prejudicou o coletivo, né? Então ele vai ter que pagar por aquilo que ele fez, né, para se arrepender, se sentir culpado? Nada disso, absolutamente nada disso acontece nesse contexto aqui, né? Ele diz, na medida em que fazer sofrer era altamente gratificante, na medida em que o prejudicado trocava o dano, ou seja, alguém, né, ali que sofreu o dano, né, e o desprazer pelo dano por um extraordinário contraprazer. Alguém, ou de modo ainda mais exato, né, o coletivo, né, uma festa coletiva ali. Então, é como se a sociedade ela trocasse o dano que ela sofreu pelo prazer que ela vai ter agora em causar a dor naqueles sujeitos. Que prazer é este? É de que mais um aliado está sendo produzido. E isso fortalece a comunidade. Mas um guerreiro é produzido, ou deixou de agir como um guerreiro deve agir, então vai agir, então é mais um aliado daquela comunidade. Então você tem uma festa. Causar o sofrer, uma verdadeira festa. Eu pulei um trecho aqui, deixa eu voltar aqui. Na medida em que fazer o sofrer era altamente gratificante, na medida em que o prejudicado trocava o dano e o desprazer pelo dano, por um extraordinário contraprazer. Causar o sofrer, uma verdadeira festa. Então, prejudicado, né, trocava o dano, né, sofrido, por um contraprazer, né, porque aquele sujeito vai sofrer uma dor. Né. Causar o sofrer, uma verdadeira festa, algo, como disse, que era tanto mais valioso quanto mais contradizia o posto e a posição social do credor, alguém ali, né? Isto eu ofereço como uma suposição, então tudo isso é uma suposição, né? Mas como adiantei para vocês, pelos estudos etnológicos, muito disso foi realmente atestado, né? O Pierre Clastres, ele escreveu um livro chamado A Sociedade contra o Estado, e lá existe um capítulo onde ele vai falar somente sobre esses rituais de crueldade. E é exatamente isso que a gente nos disse aqui. Ele até chega a dizer, o Pierre Clastres, né, que há a necessidade, inclusive, de escolher uma pedra suficientemente afiada para poder produzir um ferimento
suficiente para poder produzir uma memória naquele indivíduo. Então, não é qualquer pedra e não é qualquer ferimento. Há um cuidado nisso, ou com isso, né? Ou seja, qual a pedra, né, que é necessária para poder produzir a memória naquele indivíduo. O Pericles chega a dizer isso. As técnicas, elas variam entre as tribos, mas todas elas têm lá os seus rituais de crueldade. Um desses, que eu vou mostrar para vocês no final da aula, é aqui uma tribo no Brasil, né, que é Xingu. E existe lá um ritual de crueldade onde os homens jovens, né, vão ter que subir uma árvore e arrancar lá um pedaço da casa de marimbondo. Aí os marimbondos vêm e vão picando, né, esses jovens, né? Só que eles não devem demonstrar fraqueza. Vocês vão ver isso um pouco mais adiante, no final da aula. Né? Quem não tiver tempo, claro, pode assistir pelo vídeo, né, da aula, ou então o link desse vídeo mesmo estará lá num dos apêndices, né, da aula. Então ele diz, então uma suposição, mas ele, em grande parte, o Nietzsche acabou antecipando o que os etnólogos depois constataram. Ele diz, pois é difícil sondar o fundo dessas coisas subterrâneas, além de ser doloroso. E quem aqui introduz toscamente o conceito de, entre aspas, vingança, obscurece e cobre a visão, em vez de facilitá-la. Então, lá não tem nada de vingança. Se você introduzir isso, lá não é o que se passa. Introduz toscamente o conceito de vingança, obscurece e cobre a visão, em vez de facilitá-la. Ou seja, aí você não vê realmente o que se passa ali. Né? Essa visão, ela está encoberta, né, pelos seus preconceitos morais, né? Certo? De pecado, né? Enfim, de vingança, né? Aí você vai achar que é isso que acontece lá, né? E não tem nada a ver, né? É uma visão aqui completamente distorcida, né, da nossa moral, né? Sem crueldade não há festa. É o que ensina a mais antiga, mais longa história do homem. E no castigo também há muito de festivo. Avançando, diz o Nietzsche, se considerarmos os milênios anteriores à história do homem, sem hesitação poderemos afirmar que o desenvolvimento do sentimento de culpa foi detido, mais do que tudo, precisamente pelo castigo. Ao menos quantas vítimas da violência punitiva. A má consciência, a mais sinistra e mais interessante planta da nossa vegetação terrestre, não cresceu nesse terreno. De fato, por muitíssimo tempo, os que julgavam e puniam não revelaram consciência de estar lidando com um culpado, mas sim com um causador de danos, com um responsável fragmento do destino. E este, sobre o qual também parte do destino, se abatia ao castigo, não experimentava outra aflição interior que não a trazida pelo surgimento súbito de algo imprevisto, como um terrível evento natural, a queda de um bloco de granitos contra o qual não há luta. Relendo, diz lá o Nietzsche, se considerarmos os milênios anteriores à história do homem, ou seja, então a pré-história do homem, né, mais longo período da humanidade, né? Sem hesitação, poderemos afirmar, ou seja, sem hesitação, né? Poderemos afirmar que o desenvolvimento do sentimento de culpa foi detido, mais do que tudo, precisamente pelo castigo. Em vez de imaginarmos, né, do que o castigo produzia o sentimento de culpa, justamente o contrário. O castigo fortalecia os indivíduos, endurecia os indivíduos. Certo? Então não havia neles o sentimento de culpa. Isso que nós vimos que é multiplicado como jamais
visto, né, na história humana pela moral cristã. Isso não acontecia. Ao menos quanto às vítimas da violência punitiva. A má consciência, a mais sinistra e mais interessante planta da nossa vegetação terrestre, né, é o que eu vou explicar para vocês na próxima aula, ainda, né, me servindo da segunda dissertação do livro, né, é a má consciência no seu primeiro aspecto, ela é a interiorização dos nossos instintos ativos, instintos nobres, certo? Aí no segundo aspecto já é a interpretação exatamente desse sofrimento pela perspectiva da culpa, aí entra o pecado cristão, né? Aí já é a má consciência no segundo aspecto, né? Ele está dizendo o seguinte aqui: a má consciência, a mais sinistra e mais interessante planta da nossa vegetação terrestre, doença da qual até hoje a humanidade não se livrou, diz ele, né, que é a má consciência, não cresceu nesse terreno. Ela não cresceu lá, na pré-história. Ela veio com o Estado, é o que vou explicar para vocês na próxima aula. De fato, por muitíssimo tempo, os que julgavam e puniam não revelaram consciência de estar lidando com um, entre aspas, culpado. Né? Ou seja, estes que castigavam os outros indivíduos, eles não tinham essa consciência, né, de estarem lidando com um sujeito culpado. Né? Ele é culpado por isso. Isso não existia. Existe entre nós. Né? Certo? Mas lá não existia. Ele diz, mas sim um causador de danos, um irresponsável fragmento do destino. Ou seja, o caçador, como disse lá o PR Clastres, né, que em vez de distribuir a carne do animal para a comunidade, ele comeu a carne do animal, certo? Ele é um causador de danos, ele não é culpado. Ele não é um monstro. Ele não é a encarnação do demônio. Ele é um causador de danos. Certo? Um irresponsável fragmento do destino. Aquilo aconteceu. A memória não foi suficientemente produzida nele. Então, de novo, castigo. Ele tem uma dívida. Ele causou um dano coletivo. É diferente da dívida no cristianismo, que é infinita, é impagável. Por quê? Porque você se penitencia, né, dos seus pecados, mas existe a administração dos pecados, como falei na aula passada. Aí, de novo, tem um desejo de transgressão. Pronto, vou me penitenciar. Então, nunca pago essa dívida. Eu passo a vida inteira endividado, com poder, né? A dívida, ela se refere sempre ao poder, né? E nesse caso aqui é o poder sacerdotal. Poder da igreja. Mas isso vai muito mais além do que a dívida relacionada ao poder sacerdotal, né? Da igreja. Vai mais além ainda, né? Essa má consciência, ela é dominante na subjetividade contemporânea. É a dívida para com a instituição. Não sou nada sem instituição. E aí segue-se. Né? Enfim, aí diz lá o Nietzsche. Mas sim um causador de danos, com um responsável fragmento do destino. E este, que causou dano, né? E este, sobre o qual também parte do destino se abatia o castigo, não experimentava outra, entre aspas, aflição interior, né? Que não a trazida pelo súbito, relendo, que não a trazida pelo surgimento súbito de algo imprevisto, como um terrível evento natural, a queda de um bloco de granito contra o qual não há luta. Então, esse que sofre o castigo, primeiro, né? Aqueles que castigam não vão ter essa consciência de que estão lidando com um culpado, certo? Mas com um causador de danos, enfim. E este que sofre o castigo não vai se sentir culpado, né? Arrependido, né?
Ele não tem essa outra frição interior, né, aqui entre aspas, né, que não seja esse sentimento de que algo deu errado, né? Pelo surgimento súbito de algo imprevisto. Não de que eu sou culpado por aquilo que eu fiz, certo? Mas é um terrível evento natural. Pronto, sofri o castigo, né? Não aconteceu do jeito que eu imaginava. Enfim, né? A queda de um bloco de granito contra o qual não há luta, né? Porque é a sociedade que vai se apropriar do corpo dele, né? Para marcá-lo. Né? Então, não há como lutar contra isso, né? Fechando então lá com a última citação, diz lá o Nietzsche: afinal, consultemos a história. A qual esfera sempre pertenceu até agora a administração do direito e também a própria exigência de direitos? A esfera dos homens reativos, talvez? Absolutamente não. Mas sim a dos ativos, fortes, espontâneos e agressivos. Historicamente considerado, o direito representa justamente a luta contra os sentimentos reativos, a guerra que lhes fazem os poderes ativos e agressivos, que utilizam parte de sua força para conter os desregramentos do patos reativo e impor um acordo. Então, claramente, o Nietzsche aqui vincula a origem do direito as forças ativas. Não temos a menor ideia disso, né, hoje em dia. Então, relendo, diz lá o Nietzsche: afinal, consultemos a história. Né? Vamos consultar a história. Né? A qual esfera sempre pertenceu até agora à administração do direito? E também a própria exigência de direito? A esfera dos homens reativos, talvez, poderíamos dizer assim, né? Sim, o direito sempre pertenceu aos indivíduos, né, reativos, aos adoecidos psicofisiologicamente, que gritam por justiça o tempo inteiro, certo? Ele diz: absolutamente não, mas sim a dos ativos, fortes, espontâneos e agressivos. A origem do direito, ela é dos homens ativos, né? Dos humanos, indivíduos ativos. Historicamente considerado, o direito representa justamente a luta contra os sentimentos reativos. A guerra que lhe fazem os poderes ativos e agressivos. Sujeito tomado pelo ódio, aí existe lá o castigo, né, para poder manter afastado esses sentimentos reativos. Como o filme que eu cheguei a citar na aula 3, né, que foi onde o Nietzsche chegou a falar sobre o budismo, né, como uma espécie de higiene, né, para poder limpar esses afetos de rancor e ódio, né? E aí eu lembrei do filme Primavera, Verão, Outono, Inverno, né, lá do Kim Ki-duk. Esse filme está no YouTube, e aí eu vou mostrar dois trechinhos também, bem pequenos mesmo, né, desse filme, que serve para poder ilustrar isso que o Nietzsche disse, né? O sujeito tomado pelo ódio, ele vai passar lá por um castigo, né, para manter afastado dele mesmo esses sentimentos reativos. O filme mostra isso. Enfim, então ele diz lá, justamente a luta contra os sentimentos reativos. É isso que o direito representa. A guerra que lhe faz os poderes ativos e agressivos, que utilizam parte de sua força para conter os desregramentos do patos, né, ou seja, da paixão, né, desse afeto reativo, e impor um acordo. É para poder justamente para conter
os desregramentos desses afetos reativos. E impor um acordo. Ou seja, para poder fortalecer o indivíduo. É bem diferente, daquilo que a gente conhece, né? Na nossa sociedade, com relação ao castigo. É para o sujeito se arrepender, né? Tivemos aí, recentemente, né? E aí não vou nem dizer que foi bom ou não foi, né? O que o Paulo, esqueci o sobrenome, Paulo Galo, né? Aquele jovem que, junto lá com o grupo dele, acabou, entre aspas, queimando lá, né, a estátua do Borba Gato, né? Na verdade, nem queimou a estátua, né? Foram pneus, né, que foram queimados, né? A estátua não vai ser queimada, claro. Mas eu lembrei disso por quê? Porque aí a juíza que manteve lá o Paulo ainda mais um tempo, né, preso, porque depois ele foi solto, né, ela disse que ele não se arrependeu da ação dele, né? Essa foi a justificativa, pelo menos o que eu vi aí nos noticiários, né? Não sei se é algo diferente, mas foi o que eu vi aí nos noticiários. Então, por ele não ter se arrependido, então ela o manteve ainda preso. É isso. Isso que é fazer justiça. Não se arrependeu? Ah, então tá, então você vai continuar preso. É isso. Então a gente vai fechar a aula agora com trechinhos de alguns vídeos, né? O primeiro, tá? É o que eu já falei para vocês durante o curso, foi na aula 3, né? O filme do King Duke, que é o Primavera, Verão, Outono, Inverno e Primavera. Aí existe um trechinho de uma criança, né, que vive com o mestre. E essa criança, ela faz algumas maldades, digamos assim, com alguns animais. Né? Aí o mestre não gosta nada disso, né? E vai castigá-la. Né? Aí vocês vão ver aqui qual foi o castigo que essa criança, ela acabou passando lá. Né? Então ela pega os bichinhos lá e amarra uma pedra nos bichinhos, né? E se diverte com isso, né? O sapinho amarrou a pedra lá no chão. O mestre lá fica lá, ó, só olhando, né? Aí o sapinho fica com a pedra ali, né? E ela ri. Enfim, ela faz isso, né? Aí depois ela vai ser castigada, né? Ela vai pegar a cobrinha, né? E vai fazer a mesma coisa, né? Ela vai amarrar lá a pedrinha na cobra, né? E vai se divertindo, né? Quem nunca viu uma criança assim, né? E quem talvez nunca em algum momento fez isso, né? Ou algo parecido. Não chegaria a dizer que fez, chegou a fazer isso, mas algumas maldadezinhas, né? Alguém já deve ter feito na vida quando era criança. O mestre fica enlouquecido, olha isso, olha a cara do mestre. Aí ele vai castigar a criança. Ele amarrou uma pedra nas costas da criança. Aí ela vai encontrar os bichinhos, né? E os bichinhos mortos, né? Porque
que ela amarrou a pedra nos bichinhos, os bichinhos morreram, né? Aí a criança fica triste, enfim. É uma produção de memória. E não vou dar um spoiler aqui, né? Mas isso vai ter relação direta com o final do filme. Né? Quem viu o filme se lembra, né? Do final e aí a memória que foi produzida nessa criança, né? Que tem conexão direta com o final do filme. Ela pega lá o bichinho tá morto. Ah, esse não, esse bichinho tá vivo, né? Mas outros que ela encontrou estavam mortos, né? O sapinho tava vivo. Ela vai encontrar, na verdade, um outro bichinho morto, enfim. Aí depois, o mesmo personagem, já adulto, ele assassina uma moça, né? Tomado pelo anjo, ele assassinou a moça e procurou o mestre. Né? E aí o mestre vai castigá-lo, né? Porque ele está tomado pelo anjo. Né? Então aí o mestre vai castigá-lo. É aquela criança que vocês viram já adulta, né? Sujeito adulto ainda. Depois que matou lá uma jovem. E aí depois ele vai ter que... esculpir. Bom, outro é do Xingu. É uma série que passou na TV Cultura já há vários anos. E aí mostra lá o ritual de crueldade. Logo no início do vídeo, com uns 4 minutos, os jovens que vão subir uma árvore para poder arrancar a casa de um marimbondo. Então vejam só. O Creton, um dos crenacroro e um menino, batem na escada e a sacodem para irritar os marimbondos. Vestidas e com panos na cabeça, as mulheres seguram às mãos ramos de árvores com os quais ajudarão os homens a livrar-se dos marimbondos. Os homens que vão participar da prova estão chegando. O primeiro já vai subir pela escada. Com as mãos nuas, ele arranca um pedaço da caixa apinhada de marimbondos e desce voando, ferroado e perseguido pelos bichinhos enraivecidos. E já vai outro arrancar mais um pedaço da caixa. Debaixo dos risos dos que só assistem, as mulheres o ajudam a livrar-se dos marimbondos. Agora sobe o primeiro menino. E também arranca um pedaço da caixa com a mão. Enfim, depois vocês vão ter o link, vocês vão poder assistir esse vídeo completo, né? Aí também tem uma moça nesse mesmo vídeo, que ela também passa por um ritual. Ela fica confinada durante, eu acho que alguns anos. O cabelo dela cresce. Embora não tenha passado ainda pela reclusão a que se submetem também as adolescentes do Alto Xingu, a Yapiku já participa dos rituais da aldeia. Aqui, ela está participando das lutas entre mulheres no final do ritual do Yamurikumá, um ritual em que as mulheres do Alto Xingu protestam contra os homens e se rebelam, fazendo tudo o que eles fazem e é privativo do sexo masculino. A algumas dezenas de quilômetros da aldeia Uaurá, entre os Kuikuru, esta jovem já está presa há quase um ano na casa dos pais. Seus joelhos e tornozelos, muito apertados para ficar fortes, estão bem mais finos que o resto da perna. Como todas as meninas do Alto Xingu, ela está em reclusão desde a primeira menstruação. Seu pai, Afukaká, um dos chefes Kuikuru, explica como é. Enfim, aí para a gente poder fechar, pessoal, um vídeo, aí eu vou mostrar esse na íntegra, tem aí apenas 4 minutos, ritual de Tucandeira, ou da Tucandeira, né, na Amazônia, onde os índios são picados
por uma formiga, e pelo que dizem, né, é uma dor assim absurda. E eles têm que suportar essa dor, dizem que a dor passa depois de 24 horas. Então esse vídeo vale a pena vocês assistirem inteiro, né? Eu vou aproveitar já que a gente está encerrando nossa aula. Vou botar o vídeo inteiro aqui. Né? Então, vejam só. Eu nasci Sateré, eu cresci Sateré. Então, se eu, aonde eu vou, eu sou Sateré. Poderia até usar gravata, paletó, sapato, tênis, tudo social, mas eu sempre serei Sateré Mauvé. Passar pelo esse ritual me dê essa força para mostrar o nosso direito pelo nossa terra, lutar, mostrar que a gente não está esquecendo nossa cultura, porque nosso direito, nossa identidade é a nossa cultura. Batucadeira, realmente, alvacina e remédio do Sateré Mauvé, que é profissional mais forte para afastar as doenças, como as pequenas imunizações, né? E para ser um bom caçador também. Para mim, eu ganho muito sabedoria dos velhos. Como se fosse tu começou a estudar em escola pública. Assim, tu entra, tu conhece vários conhecimentos, sociologia, filosofia, todos esses conhecedores que estão passando, é a mesma coisa o nosso. Isso é o nosso estudo de educação. Através dessa ritual que a gente recebe a educação. Formiga, a gente sabe que são, representa mulheres vivas. Então, a gente não pode interromper as formigas. E cão já dói, imagine mais de 100 que nós colocamos. Na hora que a gente está metendo a mão, a gente recebe aquele sentimento profundo que para ser forte, o corpo sente forte, a gente passa aquele dor, muito dor, mas a gente aguenta para mostrar que a gente tem força para lutar. Dessa terra. Então, para a gente, os fazendeiros, madeireiros e outros, para a gente são como se fosse vírus mesmo. Então, para defender ou acabar esse vírus, nós temos que praticar os nossos rituais e para que a gente fortalece a nossa terra. Falo de põe me anda, falo de põe, né? Fala com o povo. Mesmo a conum, mas também a oiti teca. Americano, teca a minha anda. A oiti. E na quadra de Rambá, não. Americano, não é quase tudo que tu era. A oiti na quadra de Rambá, não. E a cai põe me a tua aura. Nossa identidade a gente não pode deixar de lado. Isso que nossos velhos esperavam da gente. É isso aí, pessoal. Então, acho que foi aí um bom conteúdo, né? Pra gente poder entender melhor isso que o Nietzsche já tinha visto, né, muito bem no século XIX.